No dia 2 de outubro, Fernando Lucena, marido de Raquel Lira, faleceu em decorrência de um mal súbito. Raquel se recolheu para cuidar de seus filhos, ficar em família e se fortalecer para enfrentar os próximos dias de campanha. Raquel é uma mulher forte. Milhares de pessoas se sensibilizaram e enviaram mensagens de conforto e carinho. Mas os adversários agiram de forma covarde. Aproveitando-se do recolhimento de Raquel, começaram a disseminar mentiras e fake news. Todo dia chegam mensagens para tentar te enganar. Você já deve ter recebido no seu WhatsApp. Não compartilhe fake news. A campanha de Raquel não vai entrar nesse jogo sujo. Vamos apresentar nossas propostas para mudar Pernambuco e tratar você, eleitor, com respeito. Pernambuco. Temos muito para fazer, transformar e construir. Mas agora, só queremos fazer uma coisa, dizer obrigado. Obrigado a você que deu seu voto de confiança e quer um Pernambuco melhor. Obrigado a você que acredita que temos que cuidar dos invisíveis. Obrigado por caminhar com quem tem experiência. Obrigado a você que mandou suas orações e mensagens nos momentos mais difíceis. Obrigado, Pernambuco. A mulher que Pernambuco quer é feita de sal e coragem. É curtida no sol do sertão e suave como a brisa do mar. A mulher que Pernambuco quer sabe cuidar, ensinar, proteger. Planta afeto, molha esperança pra gente colher uma vida melhor. A mulher que Pernambuco quer é Simone, Alana, Nayara, Raquel. Tá no Agreste, na região metropolitana, sertão e na Zona da Mata. A mulher que Pernambuco quer é a mulher que quer Pernambuco pra frente, mudado, diferente e melhor pra todo mundo, melhor pra gente. Raquel Lira, governadora. A mulher que Pernambuco quer. Tá sabendo que Raquel é preparada, né? Raquel é advogada, foi delegada da Polícia Federal e procuradora do Estado. Tá sem currículo, é? Calma que tem mais. Foi deputada duas vezes e secretária da Criança e Juventude de Eduardo Campos. Vê só, Caruaru era a cidade mais violenta de Pernambuco. Com Raquel na prefeitura, virou referência nacional na segurança. Delegada! É a fraca? Pernambuco quer Raquel! Sabe por que Raquel é a mudança que Pernambuco quer? Porque Raquel aumentou vagas em creches e mudou a vida das crianças de Caruaru. Reformou o Manuel Afonso, fez maternidade e mudou a vida das mães. Eu já tenho dois filhos, esse terceiro vai nascer na nova maternidade aqui de Caruaru. Saber que tem quem se preocupe pela gente, como Raquel, faz toda a diferença. Raquel bateu recorde de geração de emprego, criou a Feira Conectada. Foi uma das melhores coisas do governo de Raquel. Raquel reduziu homicídios e roubos, garantiu segurança para empreender. Ela prometeu, se ganhasse ela fazia, ela ganhou e fez. E mudou a vida de todos. Raquel veio, reduziu a violência e esse lugar se tornou um ponto turístico. Como prefeita de Caruaru, Raquel entregou mais de 4.500 moradias nas zonas rural e urbana em pouco mais de 5 anos. Eu estava sem casa, com 3 filhos, morando na rua. Eu só precisava que alguém olhasse para mim. Raquel olhou, me deu uma casa, mudou a minha vida e a vida da minha família. É o que faz Raquel ser diferente dos outros. Raquel, a mulher que Pernambuco quer. Raquel, te love you.